somos nós quem vamos abençoar este casal, mas sim o nosso Deus. Por isso nós dependemos dele e dependemos da tua palavra. Então, para confirmar, para que Deus possa prolongar esta felicidade, não só neste dia, mas eternamente, que Deus possa confirmar e continuar a obra que ele deu início. Várias queixas.